see. Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. Easy go, little high. Any way the wind blows doesn't really matter. Meu Deus, ele tá te bugou aqui. Fala com o vídeo, cara. Let him go!
Fiquei em primeiro. No começo eu errei por causa desse emblema aqui. Era pra não ter colocado ele lá em cima. Aí, primeiro.